Corsa Sedan, de 1.0 a 1.6, 16 válvulas. Bom. Com bumbum. Uau. Arma na danceteria? Quem usa arma é polícia ou bandido? Se você não é polícia, não use armas. A sorte chega quando você menos espera. É por isso que você não pode deixar de comprar a Telecena dos Pais, que além de casas, TVs, micro-ondas e muitos outros prêmios, ainda vai dar 300 mil reais em dinheiro. Compre a sua! Hotel Jaraguá de Joaçaba. Um 3 estrelas com o conforto que você precisa e merece. Hotel Jaraguá. Amplos apartamentos com TV a cores, telefone, frigobar, ar-condicionado, sala de reuniões. Desfrutando de sauna e piscina térmica. Na suíte, os noivos são esperados com flores e champanhe. Atendimento personalizado, com preços especiais. Em Joaçaba, na Francisco Lindner, com a 7 de setembro. O Hotel Jaraguá te espera. O sabor da cerveja. Abriu, achou, ganhou! A Pertiga da Sorte está cada vez melhor! Com apenas R$3, você compra, abre e pode ganhar na hora! Automóveis, motos, televisores e muitos outros prêmios! Agora a sua chance dobrou! São duas combinações na mesma cartela! Você concorre a uma casa de R$35 mil, reais, mais um automóvel zero quilômetro! Só R$3! É a verdinha da sorte, cada vez melhor. Agora em dose dupla. Não leve horas para fazer o que deve ser feito em segundos. Acelere a sua internet com a nova promoção BrasilNet e ganhe uma placa Fax Modem 56K na assinatura do plano de R$ 29,00 mensais. BrasilNet. Internet como você nunca viu. 0800-48-4000. Uma canção por el tiempo, uma canção por el mar. Quando despierta del sueño, quando te vas a mi encuentro, por tu camino en mi vida, ¿qué será? Provocação está nas ruas. Coleção Outono e Inverno Mackenzie.